Paz, Senhor, querida Tânia, eu estou testando aqui que estava configurado errado o meu telefone. Eu fiz uma live e não apareceu, que tristeza. Fiz uma live, uma pregação de uma hora, minha configuração estava errada. É de madrugada, meu marido está dormindo. Eu estou testando, Tânia, Maria da Penha, Paz, Senhor, querido. Eu estou testando, eu acho que está saindo agora o som, não está? Tá dando pra ouvir, Tânia? Tá dando pra ouvir, Maria da Penha? Eu não posso cantar, é de madrugada.
tá chorando. As ondas atendem o meu mandar, sossegar. Seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do Aleluia, glória a Deus, glória a Jesus, aleluia. A configuração estava errada, por isso que eu não consegui publicar minha live. Senhor, muito obrigado a Deus, porque o Senhor permitiu que eu publicasse a minha live, não tivesse ninguém assistindo, mas o Senhor estava e está aqui comigo me assistindo. Senhor, obrigada pela Tânia, pela Maria da Penha, obrigada, Senhor. Deus, Tu és fiel, Tu és lindo. Eu creio que o Senhor está comigo nessa peleja, o Senhor está com as Tuas filhas nessa luta, nessa peleja, o Senhor está conosco. O mar pode se levantar às ondas, o vento pode bater com força no barco, o barco pode encher de água, mas Jesus é aquele que diz, cala-te vento, cala-te mar. E o vento se aquietou. As ondas se aquietaram, o mar ficou sereno e eles chegaram do outro lado. Nós vamos chegar também. Com certeza que nessa peleja nós não estamos sozinhos. Eu estou fazendo outra live para Tânia e para Maria da Penha e para Jesus. Eu creio que quando os discípulos estavam ali naquela tempestade, numa tempestade, Jesus estava no barco, em outra ele não estava. Então não quer dizer que as tempestades da nossa vida sejam iguais. Elas possam ser parecidas. Mas num determinado momento você vence a tempestade com Jesus estando ali com você no barco. Em outra tempestade você pensa que está só, mas Jesus nunca nos deixa só. Quando Pedro pensou que ele ia afundar, Jesus, vem Pedro, vem. E ele disse, sobre a tua palavra eu vou ao teu encontro, Senhor. Jesus está dizendo para você, Tânia, para você, Maria da Penha, para mim, Neuza, que nós vamos chegar assim do outro lado, independente da tempestade, independente do vento, independente de qualquer coisa que venha se levantar. Não é a pandemia, não é o desemprego, não é a perda de um ente querido que vai nos fazer parar. Eu perdi uma pessoa preciosa na minha vida. Perdi, mas eu sei que o Senhor sabe como fazer, Ele tem a hora, Ele tem o momento, e nós não podemos contender com Deus. Mas o que está me fazendo eu chorar aqui é a presença do Senhor, porque Deus está aqui, Deus está aí com vocês. Deus está dizendo, eu não vos abandonei, eu não vos deixei. Em nenhum momento eu não deixei vocês. A Bíblia diz que quando Jesus estava no Getsêmani, que ele queria que os discípulos ficassem acordados com ele, e ele veio a primeira vez e encontrou os discípulos dormindo. Ele veio a segunda vez e encontrou eles dormindo. Veio a terceira vez, ele disse, agora vocês dormem. Mas Jesus, enquanto os discípulos dormiam, Jesus estava prostrado. Jesus estava com o rosto em terra. Jesus estava sentindo a angústia da morte. Mas ele estava orando. Ele estava prostrado diante do Pai. E a Bíblia diz que o suor dele se transformava em gotas de sangue e corria pelo chão. Tânia, Maria da Penha, sabe de uma coisa? Jesus orou por mim e por você. Jesus chorou por mim e por vocês. Jesus recebeu uma coroa de espinho. Jesus foi cuspido no rosto. Jesus levou pancada.
Isaías 53 diz que, como uma ovelha muda, um cordeiro muda, ele foi levado ao matadouro e não abriu a sua boca. Ele recebeu pancada no corpo dele por mim e por vocês. Mas ele foi até o final. Nós também vamos até o final, em nome de Jesus. Quando a trombeta tocar, 1 Coríntios 15, 52, agora eu estou sem Bíblia aqui na minha frente. Diz que num segundo, num abrir e fechar, num momento, num abrir e fechar de olhos, a trombeta soará. E os mortos ressuscitarão primeiro, e nós que estivermos vivos encontraremos com o Cordeiro nas nuvens. Já imaginaram que dia lindo, que evento lindo vai acontecer? Ao que vencer, ao que vencer, o Senhor tem uma coroa preparada. Eis que venho sem demora, guarda o que tens para que ninguém tome a sua coroa. Neuza guarda sua coroa, Tânia guarda sua coroa, Maria da Penha guarde a sua coroa, porque naquele grande dia, aos vencedores, Jesus vai nos abraçar, vai nos receber, como um anfitrião recebe a visita mais esperada. Jesus está esperando a sua noiva, vai ser o encontro mais lindo que vai ser as bodas do Cordeiro nas nuvens, uma festa lindíssima como nunca se viu no mundo. Então vale a pena ser fiel. Eu estou aqui desde 11 horas da noite tentando publicar a live, gravei, ninguém comentava nada, mas eu sabia que alguma coisa estava acontecendo de errado, mas não estava errado. Jesus queria que eu tocasse para vocês. Mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor. Não se incomoda conosco. E ele diz assim: sossegai, sossegai, cala-te vento e aquieta-te mar nesta madrugada. Eu sempre digo, né, que meu marido está dormindo e está lá no soninho dele. E eu fecho a porta do meu quarto aqui do computador para falar com Deus. Eu quero deixar esta palavra para vocês. Tenham fé, tenham confiança. Não deixe que nada, nada neste mundo. Lá no, na carta do apóstolo Paulo aos Romanos, ele escreveu: quem nos separará do amor de Deus? Quem? Nem a morte, nem os anjos, nem as alturas, nem as profundidades. Nada nos separará do amor de Deus. Nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Mas para vencer, minhas amadas, essa batalha que nós estamos aqui neste mundo, nós precisamos estar revestidos com a armadura de Deus, com o capacete da salvação, com o escudo da fé, com a espada que é a palavra de Deus. Elaine dos Santos, amém. Glória a Jesus. Eu estou dizendo, Elaine, que eu estou fazendo aqui um teste no meu computador, no meu teclado, porque as minhas lives não estava publicando. Estava bloqueada e eu descobri, fui lá nas configurações. Aí eu falei: vou fazer um teste. Se aparecer alguma abençoada, porque apareceu o som. Então eu estou dizendo aqui que nós precisamos estar com as nossas vestes alvas como a neve, que o óleo não venha faltar sobre a nossa cabeça, a unção, a presença do Senhor, que venhamos a vencer qualquer adversidade, sempre crendo que o Senhor está conosco. Deus não deixou Davi perder a batalha para Golias. Deus está dizendo para nós nessa madrugada: Davi derrotou Golias com uma pedrinha que ele tirou lá no rio. Ele tirou cinco pedrinhas, mas só uma foi a que matou. Bateu na testa do Golias, aquela armadura toda de Golias não adiantou nada, porque a armadura do homem para nada serve. Mas quando nós estamos equipados com a armadura de Deus, nós vencemos os Golias da vida. A Bíblia diz que Golias vinha de tarde, de manhã e de tarde, todos os dias para ameaçar Israel. Não importa se alguém está nos ameaçando, não importa se alguém está tentando tirar o nosso foco em Jesus. Não, a nossa meta, o nosso projeto, o nosso foco é as mansões celestiais, é morar na eternidade com Deus, lá no céu de luz, onde as ruas são de ouro, os muros são de jaspes. Aleluia! As ruas de cristais. Além do Rio Azul, nós estaremos com Deus um dia.
Então, eu estou muito emocionada, eu sinto aqui a presença do Senhor. Eu sinto o Espírito Santo aqui comigo e com vocês aí também. Então, prossigam. Sejam firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículo 58. Aleluia. O rei Davi, certa ocasião, ele disse assim: Fui moço e hoje sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem a sua descendência mendigar o pão. Salmo 37, versículo 25. Então o rei Davi já estava velho. E ele disse: eu nunca vi o justo desamparado, nem a descendência mendigar o pão. Nós sabemos que muitos estão preocupados com o que está acontecendo no mundo, mas nós precisamos ter a nossa fé em Jesus Cristo e acreditar que Ele não nos abandonou. Eis que eu estou contigo todos os dias até a consumação dos séculos. Agora eu não estou com a Bíblia aqui, estou falando os versículos que estão vindo na minha mente para confortar os nossos corações. No livro de Isaías, capítulo 43, o profeta Isaías profetizou: não temas, porque eu sou contigo. Quando passares pelas águas, eu estarei contigo. Quando passares pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, nem a chama arderá em ti. Que promessa linda que Deus nos faz. Não importa as águas, os rios, as ondas, o vento, a fornalha, Deus está dizendo: eu passo com vocês no deserto. Que lindo! Vocês já imaginaram, minhas irmãs, vocês que estão aí conectadas, ouvindo esta palavra que Deus preparou para vocês. Preparou para mim, porque eu já ia me desarrumar e tomar meu chá e dormir. Não, ainda ia fazer umas publicações para o meu site. Mas o Senhor disse assim: tenta novamente, insiste mais um pouco. Aleluia! Oh, glória! Amados, tente mais uma vez, insista mais uma vez. Não desistam nunca, porque Jesus não desistiu de nós. Mesmo que os apóstolos estivessem dormindo, ele estava orando. Diz que a alma dele estava cheia de tristeza e de angústia, mas ele clamava ao Pai para passar por aquele momento. Deus está dizendo para mim e para você: clame ao Pai, que nós vamos passar por este momento. Como Miriam canta o hino da vitória: aleluia, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Eu estou feliz porque eu insisti mais uma vez aqui e eu, mesmo que não entrasse ninguém aí, eu só queria saber se a voz de Deus estava chegando em algum ouvido, se a mensagem de Deus chegaria em algum coração. Chegou no meu primeiro. E agora chegou no de vocês que estão aí. Então o Senhor está dizendo: lembra de Daniel quando ele foi lançado na cova dos leões? Lembra? Lembra que ele foi vigiado, o que que ele fazia, se ele ia buscar o Deus dele, o Deus de Israel. E aqueles homens pegaram Daniel orando 3 vezes ao dia. 3 vezes Daniel dobrava seus joelhos e orava ao Deus de Israel. Aleluia. E naquelas orações que Daniel fazia, Daniel com certeza dizia: ó, Senhor, eu estou te sendo fiel. Vão me jogar na cova dos leões, mas eu prefiro escolher a cova dos leões a deixar de te adorar. Escolha o Senhor, escolha a Deus, escolha Jesus. E a Bíblia diz que quando Daniel foi lançado na cova dos leões, o rei não dormiu. Deus não permitiu o rei dormir a noite inteira. E quando o rei acordou de manhã, a primeira coisa que ele fez foi ir lá na cova onde estava Daniel. Tinha uma pedra imensa cobrindo aquela cova. A pedra tinha sido selada. Aleluia! O homem coloca o selo dele
mas Deus desfaz. O homem coloca a pedra, mas Deus remove a pedra. O homem nos coloca diante dos leões, famintos para nos destruir. Deus fecha a boca dos leões. Os leões dormem. E Daniel talvez ainda tenha usado até um leão para fazer de travesseiro para ele. É assim que Deus faz, quando nós somos fiéis a ele. E o rei vai lá na cova e pergunta: Daniel, Daniel, servo do Deus vivo, porventura o Deus que tu serve te livrou da boca dos leões? Irmãos, que coisa mais linda! Você ser lançada no meio de umas feras famintas para destruir. E Daniel responde: Ó, meu Senhor, o Deus que eu sirvo, e é continuamente, não um dia sim, um dia não, continuamente, não viu em mim falta alguma, nem contra ti, ó rei, e nem contra ele, o meu Deus. E ele enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões. Aleluia, glória a Deus. Creia, amados, nessa palavra. Não importa o momento que você está vivendo, não importa o que esteja acontecendo, mas sejamos como Daniel, fiéis. Vamos colocar nosso joelho no chão, vamos orar, vamos clamar ao Senhor. Aleluia. Vamos confiar que o leão vai dormir, a pedra vai ser removida, você vai ser honrada, vai ser honrado. Quem estiver ouvindo vai ouvir depois. E Daniel disse: Ó, meu rei, o Deus que eu sirvo, o Deus, irmãs, que vocês servem, o Deus, amados irmãos, que vocês servem, é o Deus que antes que a gente entre na cova, aleluia, os leões se surpreendem porque eles parecem que desmaiam e dormem, porque Deus não deixou. E a Bíblia diz que aqueles homens que lançaram Daniel na cova, eles foram lançados quando tiraram Daniel. E antes que aqueles homens foram caíssem dentro da cova, os leões esmigalharam os ossos daqueles homens e destruíram todos eles. Nós não queremos que. Não estamos pedindo para Deus destruir ninguém, não. Mas nós estamos numa luta com o adversário das nossas almas. Mas ele será destruído em breve. Em breve, o Deus de paz que você serve, o Deus de paz que eu sirvo. É impossível não pegar a Bíblia. O Deus de paz que você serve, o Deus de paz que nós servimos. Diz o seguinte, Romanos capítulo 16, versículo 20. Guarde esse versículo nesta madrugada. E o Deus de paz esmagará em breve Satanás embaixo dos vossos pés. Aleluia! Glória a Deus! Em breve seremos mais do que vencedores, seremos recebidos pelo Pai. Mas nessa peleja você tem a certeza que o Deus de paz está pelejando por você. E eu tenho certeza que nesta noite o Senhor Deus falou comigo e falou com você de maneira tremenda e maravilhosa. Que nós possamos, como está escrito aqui em Apocalipse, aleluia, glória a Jesus. Eu gosto muito de ler na palavra de Deus. Eu sou, sabe, uma pessoa que eu tenho muita preocupação de falar o que não está escrito na palavra de Deus. Eu não quero acrescentar uma vírgula e nem tirar uma vírgula. E creio em tudo que está aqui nesse livro, de Gênesis a Apocalipse. Eu creio. Posso não entender, mas eu creio. Então eu quero deixar para você, nesta madrugada, você que alcançou essa live aí, que era um teste. Elaine, Maria da Penha e Tânia são as que eu estou vendo aqui. Aleluia. Apocalipse 3:11, eis que venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém, ninguém tome a tua coroa. Guarde. Quando a gente tem um dinheiro dentro de casa, a gente guarda, tem uma joia, a gente guarda, tudo que eu tenho que é nosso, a gente guarda.
Mas a coroa da salvação tem alguém que está de olho nela, quer tirar de nós de todo custo, mas não vai tirar, em nome de Jesus Cristo. Eu acho muito maravilhosa a palavra de Deus, quando lá no Isaías capítulo 27, deixa eu ver aqui se é Isaías 27, creia, receba esta palavra, meus amados. Sei que essa live vai ser publicada de novo, como a outra foi. Isaías 27 diz assim, versículos 2 e 3: Naquele dia haverá uma vinha de vinho tinto, cantai-lhe. Nós sabemos que o vinho na Bíblia significa alegria, festa. Quando faltou o vinho lá no casamento em Caná de Galiléia, Jesus ele transformou a água em vinho, porque o vinho era o líquido, a bebida da festa do casamento. Naquele dia, Isaías capítulo 27, versículo 2 e 3. Naquele dia, meus amados, haverá uma vinha de vinho tinto. Cantai-lhe, cantai-lhe. Não manda chorar, manda cantar. Eu, o Senhor, aguardo e a cada momento a regarei, para que ninguém lhe faça dano de noite e de dia. Aguardarei. Aleluia. Você pode falar um aleluia aí. Você pode dar um glória a Deus. Você pode dizer: Senhor, o Senhor está me guardando de dia, de noite, está me regando com água, não está me deixando eu seca no deserto. Eu não estou seco neste deserto. O Senhor está me guardando, está me dando livramento. Naquele dia haverá uma grande festa, porque o Senhor está cuidando, preparando esta festa para nos receber. Isaías capítulo 49, Deus está me dando esses versículos aqui agora para nós, que maravilha, eu vou desligar já, eu preciso desligar. Isaías 49, eu gosto muito desse texto que diz assim, versículo 15 e versículo 16, aleluia. Pode uma mulher esquecer-se tanto do filho que cria? O profeta Isaías está dizendo que se não compadeça dele, do filho do seu ventre, mas ainda que esta se esquecesse, eu todavia me não esquecerei de ti. Aleluia. Pode o mundo inteiro nos esquecer, mas Deus não esquece de nós. E ele continua aqui, Isaías 49:16. Eis que na palma das minhas mãos te tenho gravado. Os teus muros, os meus muros estão continuamente perante mim, perante Deus. Aleluia, glória a Deus. Os muros são aquilo que nos cerca, que nos protege. Então os muros de Deus estão nos protegendo de dia e de noite. Pode o mundo inteiro nos esquecer. Tem pessoas aí lamentando, chorando, triste. Uma hora reclamando do marido, outra hora da esposa, outra hora da sogra, outra hora da nora, do genro. Segue por aí. Mas não vamos reclamar não, porque é aquele que deu o seu filho por nós lá na cruz. Ele nos amou de tal maneira que ele enviou Jesus a este mundo para morrer por mim e por você. Então eu estou maravilhada nesta madrugada por eu ter lutado tanto. Gravei uma live de uma hora, falei sobre Débora e não tinha ninguém assistindo e eu continuei, eu fui até o final, eu não parei de gravar. E agora eu vou encerrar, mas eu queria que você lembrasse comigo. Eu fico maravilhada com a palavra de Deus. Se me deixar, eu falo a noite inteira. Haja ouvidos. Meu marido escuta o dia inteiro leitura da Bíblia, no telefone, eu falando com as pessoas, eu aconselhando, eu dando estudo. Ele diz assim: você só sabe de uma coisa, lê Bíblia. Eu digo, graças a Deus que eu leio Bíblia, aleluia. Mas temos que ler e viver, não é, meus irmãos? Não é só ler, tem que ler, viver, testemunhar. Então, o Evangelho de João, para encerrar essa live que veio assim, veio do céu, diretamente para nós. Evangelho de João, eu acho linda a oração de Jesus. Acho linda a oração de Jesus.
Pois é, Tânia, mas eu preciso parar, né? Maria da Penha, aleluia, glória a Deus. Anota aí o Evangelho de João. Olha essa oração que Jesus fez. A oração de Jesus pelos seus discípulos. Hoje nós somos discípulos de Jesus. Ele orou assim. Jesus falou essas coisas e levantando os olhos ao céu. Levante os seus olhos para o céu agora. Olha assim, Jesus, eu estou aqui. Deus, quando falou para Abraão que ele olhasse para o céu e contasse as estrelas. De vez em quando, meus irmãos, vamos olhar para o céu, para as grandezas de Deus, para o lugar onde nós vamos morar um dia, lá no terceiro céu. Aleluia! Jesus falou essas coisas, levantando os olhos ao céu, João 17. Disse: Pai, é chegado a hora, glorifica a teu filho, para que também teu filho te glorifique a ti. Olha que intimidade de Jesus com o Pai. E nós hoje temos essa intimidade de falar com Deus. Não precisamos do sumo sacerdote. Aonde quer que estejamos, nós podemos falar com o Pai. Jesus nos deu essa liberdade através da cruz, quando ele rasgou o seu corpo ali na cruz. A cédula do pecado, que era minha e era de vocês, Jesus cravou ali na cruz com o seu corpo. Glória a Deus. Assim como lhe deste o poder sobre toda a carne, para que dê a vida eterna a todos quanto lhe deste. E a vida eterna é esta, que conheçam a ti só, por único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. Jesus está orando ao Pai. Ele diz assim: Ele, Jesus, glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. Será que nós estamos fazendo a obra que Deus tem colocado em nossas mãos? Nós estamos cumprindo a missão nossa aqui na terra? Está gostoso, eu vou até de manhã, se a irmã for. Ah, que maravilha! Ô, Maria da Penha, eu me delicio com a palavra de Deus, porque foi através deste livro que eu aprendi a me amar em primeiro lugar. Foi através deste livro que eu aprendi a perdoar. Foi através da palavra que está nesse livro que eu aprendi a ser feliz, mesmo na hora do choro. Vocês também. Ele disse assim: glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. E agora, glorifica-me tu, ó Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Vocês já imaginaram isso? Jesus aproximando a hora dele ir para a cruz e ele podendo dizer: Pai, cumpri toda a missão na terra, fiz tudo o que eu tinha que fazer. Eu preguei, eu evangelizei, eu expulsei demônio, o coxo andou, o cego enxergou, o mudo falou, o surdo ouviu, o aleijado andou. O rico se salvou, o cobrador de impostos se salvou, Pedro, pescador, Jesus perdoou ele por ele ter negado a Jesus. Jesus o nomeou pastor das ovelhas. Deus é amor, Deus é misericórdia. E Jesus continua aqui: manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste, eram meus e tu mos deste, eram teus. E tu mos deste e guardaram a tua palavra. Quer dizer, Jesus disse: olha, aqueles que eram teus e veio para minhas mãos, eu cuidei deles. Você está cuidando do que Jesus colocou em suas mãos? Cuide com zelo, cuide com amor, cuide por fé. Ainda que aparentemente você não esteja vendo nada acontecer, uma hora o mar vai se abrir. Uma hora as muralhas de Jericó vão cair por terra. Pode ter certeza disso. E Jesus continua orando aqui. Eu vou ler só o versículo 20, que ele diz assim: Eu não rogo somente por estes, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim. Jesus disse que ele não estava rogando só por aqueles ali. Mas ele rogou por mim e por você que está ouvindo essa palavra. Ele disse: não rogo só por mim, mas por aqueles
que pela sua palavra hão de crer em mim. Aleluia! Você sabia disso, que Jesus orou por você? Sabia? Então, ele orou por mim e por você. Eu não oro só por estes que estão aqui me rodeando, mas por aqueles que pela tua palavra hão de crer em mim. E ele diz: eu dei-lhes a glória que a mim me deste, para que sejam um como nós somos um. Amados, nós temos que ser um no Senhor. No meio do povo de Deus não pode haver divisão. O verdadeiro cristão não se divide, ele multiplica, ele soma, porque ele se une. Salmo 133, versículo 1. Oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Amém? Vocês podem dizer amém? Eu vou me despedir. Já ouviram um pouquinho do Mestre Márcio Revolta? Ouviram uma segunda live? Só Jesus faz essas coisas na nossa vida. Só Jesus. Senhor, abençoa os que estão ouvindo agora nessa madrugada esta palavra. Senhor, dá vitória. Senhor, lança por terra toda a seta do adversário, toda investida contrária do inimigo. Ó Deus, nós somos um no Senhor. Nós nos abraçamos. Mesmo que seja via online, eu envio o meu abraço, o meu amor. O amor de Deus está no seu coração. Está no meu coração. Senhor, dá vitória às tuas filhas, os teus filhos que estão ouvindo esta live. Ajuda, Senhor, eles vencerem, por mais difícil que seja o momento, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, dá a vitória completa, dá força para que eles venham vencer as adversidades. E que nós possamos cantar, cantai-lhe. Naquele dia haverá uma festa. Cantai ao Senhor. Amém? Posso me despedir de vocês? Vanessa, Lobo, posso me despedir? Com saudade. Qualquer hora eu apareço novamente aqui na live. Eu não marco dia nem hora. É a hora que o relógio de Deus diz assim: Neuza vai gravar. Você vê, eu tentei a primeira live. Gravei uma hora. Não tinha ninguém assistindo porque estava bloqueado. Eu venho para o teclado, ligo para uma aluna minha para ver se ela estava acordada, para eu fazer o teste com ela se estava saindo. Ela já estava dormindo. E aí, vocês abençoados estão aí na tela. Ó, um beijo, vou desligar, obrigada. E logo que Deus me mandar, estarei voltando. Confie no Senhor. Jesus orou por mim e por você. Amém? Boa noite, a paz do Senhor. Eu fiquei muito feliz com a presença de vocês aí, Vanessa, Tânia, todos vocês que entraram, Maria da Penha. Deus abençoe. Um beijo para vocês. Eu vou concluir aqui com muita pena, mas preciso.